Ó, só porrada, só porrada, só porrada. Então, olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vlog do meu dia. Hoje trago um vlog do que eu como, do meu dia, basicamente. É uma sexta-feira. Já tomei o meu pequeno almoço, como vocês viram, fiz um bolinho de micro-ondas, assim maior. Eu gosto mais de largo do que comprido, sinto que cose melhor e fica mais fofo. Então eu uso normalmente aquelas travessas grandes e ficou mesmo muito bom com aquela farinha de aveia de sabor a banana e noz. Por acaso é uma das minhas favoritas também. É menos versátil, por razões óbvias, mas é muito boa. Então eu fiz esse bolinho com os ingredientes habituais, já sabem, um ovo, 100 gramas claras, 4 colheres de sopa da farinha, banana e pronto. Meti um bocadinho de nozes pelo meio porque eu gosto do sabor. E ficou mesmo muito bom. Levei ao micro-ondas mais ou menos 3 minutos, / 3 minutos e meio. Entretanto, estou aqui a ler, estou a ler no Kindle, portanto está a carregar. Mas estou a ler este livro, a ver se acaba este fim de semana, que é o terceiro da Kara Hunter. E para o dia de hoje, hoje de manhã está mais calmo, tenho aula de cycling para dar, mas não tenho mais nada em geral. Tipo, normalmente acostumo ter treinos, mas hoje não tenho. Por outro lado, à tarde está caótico e hoje eu deixo, só acabo de trabalhar às 8 da noite, por isso em termos de jantar, já estou pensando em jantar já, não sei como é que vai ser, mas por exemplo, eu tenho aula às 10h30 de cycling e depois entro ao trabalho ao meio-dia 45, tenho ali uma hora de almoço e depois volto ao trabalho a tarde inteira até às 8 da noite, então é um dia um bocadinho caótico, né? Por isso o que eu vou fazer é agora de manhã adiantar o que eu tenho de trabalho online para fazer, preparar a minha aula de cycling que eu não preparei ontem também. Felizmente eu vi que tinha amanhã mais liberta, então consigo fazer agora de manhã. E pronto, acho que é isso. Espero que gostem deste vídeo do meu dia de trabalho, de uma sexta-feira de trabalho. Normalmente só tenho o dia livre de treinos à terça-feira, decidi mesmo isso. De resto, tenho os outros dias todos disponíveis para marcar treinos, então tenho sempre horas super aleatórias. Tenho aquelas pessoas já fixas, mas depois tenho outras pessoas que vão sempre alternando os horários. Por isso, vou tratar de editar vídeos. Tenho publicado mais no TikTok e acho que vou publicar ainda mais no TikTok, mais variedade, porque o TikTok tem uma vantagem. Eu nunca fui pessoa de usar TikTok, honestamente. Sempre que eu instalei, desinstalei novamente porque eu não aguentava muito tempo com aquela aplicação. Por outro lado, é uma aplicação que posso criar conteúdo mais versátil, porque normalmente as pessoas não veem as pessoas que seguem, veem conteúdo que gostam. Ou seja, se eu colocar uma coisa sobre livros, por exemplo, aquele meu TikTok só vai aparecer pessoas que gostam de conteúdo de livros, não é? Por outro lado, se eu publicar uma receita, a receita só vai aparecer a pessoas que gostam daquele tipo de conteúdo. Então é fixe, não é como o Instagram, que tipo, se eu começar a fazer conteúdo que não tem nada a ver com o meu conteúdo habitual, as pessoas deixam de perder o interesse porque tu vês de facto o que segues. No TikTok não, tu vês o que tu gostas, independentemente da pessoa que está a publicar. Se eu publicar coisas completamente variadas, desde lifestyle, depois livros, depois comida, depois treino, esse conteúdo vai direcionado às pessoas que têm interesse nesse determinado conteúdo, o que é fixe. E pelo que a minha amiga Nicas me disse, consegue-se ter melhor interação com as pessoas. Tipo, consegues aparecer, tipo, não tens ao trabalho de fazer tão boa qualidade como no Instagram, por exemplo. Podes fazer coisas mais simples, mais variadas, o que é bom, pode ser um bom investimento, um bom ponto de partida para ter outra forma de divulgar o meu trabalho e o meu conteúdo. Então pronto, é isso que vou tratar de fazer. E pronto, vamos lá trabalhar. Ora bem, banho tomado, estou ainda com o cabelo tipo durinho, estão a ver? Isto é suposto com um óleozinho, amassar, isto vai ficar mega fofo. Mas primeiro, vou comer alguma coisa. Eu estou com um bocadinho de... sim, umas duas estranhas no estômago, mas tenho que comer porque... sinto fome de qualquer forma, apesar de não ser a dor que eu tenho, não é fome. Sinto umas pontadas, é um bocadinho estranho. Mas vou a comer o meu pós-treino / aula de cycling, que vai ser a proteína com a banana. Ora, pois então... não vou pôr mais água, vou ficar assim mais denso, vou só pôr a banana por cima. Faz um guloso do pior, meu. Ó, oh, este menino quer comer sempre tudo. Rouba pistachios, rouba brócolis. Põe, essa pessoa tem que estar atenta a tudo que deixa aqui em casa, tu vês, não é nada assim, tipo, ele
come um bocadinho às vezes restos de ovo ou assim, tipo, imagina que eu deixo o tacho, tu vês, às vezes gosta de restos de ovo. Agora o Tommy é tipo um... é limite mesmo. Ó, já está aqui. Não, isto não é para ti. Mas pronto, agora tenho treino para dar, aliás, a partir de agora é sempre treino, vou ver se o que é que vou fazer para o almoço. Tenho arroz feito porque vai ter que ser algo rápido, depois às 3 outra vez ao trabalho. Agora sim, está mais fofinho. Vou lá dar o meu treino da hora do almoço, depois volto para fazer o almoço. Que dia caótico! Ora bem, está na hora de preparar o almoço. Vou fazer um salteado de frango com um bocadinho de couve-coração que tenho ali no frigorífico. Algo assim mais rapidinho, meto a tampa e deixo a cozer um bocadinho e depois está prontinho para comermos. Bora lá! Vinho branco e um bocadinho de sal. Um bocadinho de couve-coração. Aqui no tacho. Fiozinho de azeite. Um bocado de cebola. Metemos já o frango. A couve-coração lavadinha. Ui, ui. Alho, já sabem que eu uso este aqui da Prozis. E finalmente, orégãos. Bora! Sim, muito generosa. Lume médio, mexer bem. Vou colocar a tampa para ajudar a cozer. Maravilha! A tampa ajuda muito a não secar e a ficar tipo... A couve, se ficar seco, depois ao cozer fica com um sabor muito intenso. Péssimo, péssimo, honestamente. Já queimei muitas vezes couve, comi na mesma, mas é tipo intragável, digo já. Assim, está ótimo. Está prontinho para ser comido. Vou adicionar um bocadinho de queijo. Adoro queijo, forever. Hoje é que temos aqui arroz feito, por isso é só aquecer. O que eu estou a adicionar é este mussarela light do mercado. Do mercado, não é nada, foi a quem me dera. Do Lidl. Viram? Mega fácil, é só deixar a cozer. Basicamente só deixei a cozer e ia botar no molho para ir mexendo um bocadinho. Se visse que secasse, colocava um bocadinho de água. Mas neste caso, olha, mega rápido. Enquanto isso, estive ainda a arrumar uma roupa e está feitinho. Toca a comer. Aqui está a minha comidinha. Oh, para este aspecto, observem só este franguinho maravilhoso com couve coração. Mega fácil de fazer. E pronto, vou comer. O Bruno ainda está em reunião. Por isso, entretanto, tenho que comer porque já são 2h20 e tenho treino para dar às 3. Agora é sempre assim, das 3 até às 8 da noite. Por isso, bora lá. A ver quando é que eu sneco alguma coisa. Vai ter que ser um iogurte, alguma coisa prática. Mas pronto, vou ter que tirar a Tommy daqui porque ele é um devorador de almoços. Oh, senhor! Sobremesa! Com o Tommy a querer brincar com o microfone! 4, 5, 6, 7. Ora, pois, lanchinho, 10 minutinhos para comer, por isso vai ser um high protein pudding de caramelo com um bocadinho destes círios de aveia. Também vou comer uma peça de fruta. Eu vou ver se esta pera está boa. Ela está muito mole aqui. Eu tenho medo que ela esteja tipo... Estão a ver quanto ela está esfarelada e bem de... Pronto, se não estiver boa, vou comer uma maçã. Se calhar arrisco antes da maçã e como a maçã. E a pera, se calhar, depois abre. E se não estiver boa, cozo o que tiver bom. Por isso, vou optar antes pela maçã, que é menos arriscado. Se calhar vou colocar mais um bocadinho de manteiga de amendoim por cima da maçã, que eu gosto mesmo muito. Mas isto eu deixo para o fim. Primeiro como o pudim. Lembrei-me que tenho aqui um dos meus belos muffins de pistácio. Que maravilha! A receita, quando este vídeo sair, provavelmente a receita já está online. São muito bons. Sem açúcares adicionados, super fáceis e fofos. Por isso também vou comer até. Vou dar uma trinca para vos mostrar. Oh my god! Eles estão mesmo fofos. Ó! Peraí. Está bem, foca no muffin, meu Zé, pá! Assim. Isso foi assim, tá? Peraí, preciso de luz. Ó! Está mesmo bom, por isso também vai ser um muffin. Preciso de energia porque vou dar aula de bombom logo. Agora tenho mais um treino para dar, já dei outros dois antes.
Acabar toda mal. Vou dar outro treino e depois tenho aula de bumbum para dar, por isso tenho que ter energia, por isso tenho que comer para a frente. Estou a chegar às 8 da noite da casa, vamos lá ver. Vamos comer, estou aqui a meio da minha refeição. Vocês já estão a receber em casa? Uau! Nossa, vamos lá todos. E os chulecos? E meus amores? Chef Bruno. Making dinner. Aqui está, jantarzinho, feito hambúrguer de frango, o da Prozis, o vinho, brócolos, daqueles que estão congelados do Mercadona, e o arroz, já tinha de ontem, continuamos no mesmo, fiz muito arroz, por isso está. Feitinho pelo Mr. Bruno, um hambúrguer, para eu chegar a casa ter papinha feita. E pronto, este foi o vlogzinho do dia, espero que tenham gostado de me acompanhar no dia de hoje e de ver como foi tudo, refeições muito rápidas como habitual, e foi uma tarde mais cheia que amanhã, apesar de que pronto, acabei por não vir falar aqui muito convosco, porque foi um dia de trabalho, é muito mais complicado estar aqui mais disponível para falar, mas espero que tenham gostado de acompanhar e vamos então no próximo vídeo.